Questão número 11. Dona Josefa teve duas filhas. Então está aqui a Dona Josefa. Ela teve duas filhas. Duas filhas. Então essa aqui são as filhas da Josefa. Cada uma das filhas da Dona Josefa teve duas filhas. Então essa aqui teve duas filhas e essa aqui teve mais duas filhas. Essas aqui são as netas da dona, da dona Josefa. Cada uma da, das netas da dona Josefa também teve duas filhas. Essas aqui são as bisnetas da dona Josefa. Quantas bisnetas dona Josefa teve? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito bisnetas. 8 bisnetas, que seria a letra A. Letra A, 8 bisnetas. Questão número 12. Qual o número que multiplicando por 23 é igual a 391? Qual é o número que multiplicando por 23 é igual a 391? Bom, neste caso aqui, é só fazer a operação inversa, né? Se aqui eu estou multiplicando 23 por 391, se eu pegar o 391 e dividir por 23, vai me dar o outro é, fator, certo? Então, 39 por 23 dá 1. 1 vezes 23, 23. 9 menos 3, 6. 3 menos 2, 1.

é letra C. 1456 e 1458. Certo? Essa seria a resposta certa da questão número 13. Questão número 14. O Sandro comprou 864 caixas contendo copos descartáveis. Quantos copos ele comprou ao todo, sabendo que cada caixa tem uma dúzia de copos? Cada caixa tem uma. Dúzia de copos. Bom, uma dúzia são 12 copos Né? em cada caixa. Então é só multiplicar 864 por 12. 864 caixas vezes 12 copos em cada caixa vai me dar 2 vezes 4, 8.

De Brasil, certo? Letra B. Questão número 15. Questão número 15. Os animais de um zoológico consomem trezentos e sessenta e oito quilos de alimentos por dia. Por dia. Quantos quilos de alimentos serão consumidos em 30 dias? Quantos quilos de alimentos em 30 dias. Bom, se são 368 quilos por dia, em 30 dias, 368, em 30 dias. Zero. Zero.

A letra B de bola. Certo? Questão 16. Um granjeiro distribui 288 ovos. 288 ovos. Em 12 caixas iguais. Em 12 caixas iguais. Quantos ovos, ovos couberam em cada caixa? É só pegar os 288 e dividir por 12. 28 por 12.

24 ovos por caixas, está na letra D de, de dado. Questão 17. Numa quitanda, há quatro centenas e meia de melancia. Então, quatro centenas e meia de melancias. Três centenas... Três centenas e sete dezenas de laranja. E duas centenas de abacates. Quantas frutas há na quitanda? Então, ele quer, na verdade, a soma de todas as frutas. O que, que são quatro centenas? Quatro centenas, vamos fazer um aqui, vamos fazer um quadrinho. Então vamos, vamos fazer um quadro aqui. Centena, dezena e unidade, certo? Centena, dezena e unidade. Então, quatro centenas e meia de melancias. Quatro centenas, quatro centenas e meia. Metade de centena é 50. Metade de uma centena é 50. Então meia centena, meia centena são 50. Três centenas, três centenas e sete dezenas. Sete dezenas completa com zeros. E duas centenas de abacates. Duas centenas de abacates. Completa com zero. Então qual é o total de frutas? É só somar. Unidades 0, 7 e mais 5, 12. Vai 1. Um. 4 e 1 5, 5 e 3 8 e 2 10. Então são 1020 frutas. 1020 frutas, letra letra E é a resposta. Certo? Questão número 18. Questão número 18. Luciana tem nove dezenas de figurinhas. Nove dezenas de figurinhas amarelas. E sete dezenas de figurinhas... Verdes. Tá? Deu para a Márcia 44 figurinhas amarelas. Então, ela menos 44 figurinhas amarelas. E 16 figurinhas verdes. E 16 figurinhas verdes. Que ela deu para a Márcia, com quantas figurinhas Luciana ficou? Bom, basta subtrair. 9 nove, nove dezenas, dezenas são 90. Menos 44, 90 menos 44 figurinhas que ela entregou. 10 menos 4, 6. Aqui ficou 8, porque aqui ficou 10. 10 menos 4, 6. 8 menos 4, 4. 46 figurinhas amarelas. Ficou com ela. 46 figurinhas amarelas. E então ela, ela tinha 70 figurinhas verdes. 7 dezenas são 70. E deu para a menina lá 16. 10 menos 6, 4. Aqui ficou 6, né? 10 menos 6, 4. 6 menos 1, um, 54 figurinhas verdes. Então, quanto que ela ficou? Ela ainda ficou com 46 mais 54. 6 e 4, 10. Vai 1, um. 4 e 1, um, 5 e 5, 10. Ela ficou ainda com 100 figurinhas. Ela ficou com 100 figurinhas. Sem figurinhas, né? A resposta é letra A. Questão 19. Em uma prova de atletismo, o Genivaldo chegou em 37 º lugar. Ele chegou em 37 º lugar. Certo? Quantos atletas chegaram antes dele? Bom, se ele foi o 37 º chegou do primeiro até o trigésimo sexto, ou seja, chegaram 36 atletas antes deles, 36 atletas. 36 atletas, letra D de dado, certo? Letra D de dado é a resposta correta. A última questão, a questão número 20 do simulado, então do projeto quarto ano, primeiro simulado número 1 um do projeto quarto ano. O número de algarismos usados para escrever o número 40.003? 40 40.003. Quantos algarismos são utilizados? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Algarismos. Se são cinco algarismos, a resposta certa é letra D de dado. Então, assim finalizamos o simulado do projeto quarto ano, a sua correção.